Interessante, minha amiga. Nossas tribos, etnias e culturas foram vilipendiadas, trocadas, manipuladas, aculturadas, domesticadas. Somos fruto dessa violência. Nossos ancestrais, nossos ancestrais pulverizados na diáspora, escravizados, assassinados, manietados e divididos na transculturalidade do Atlântico. Sudão, faixa subsaariana, vendidos, trocados, escravizados, em nome de Deus, Jeová, Alá, por diversas nações. Através da igreja e seus mercenários caçadores, com no mar, guias pelo deserto, numa trilha de morrer. Nossos reinos, Invadidos, divididos e dizimados através da fura de uma cultura dita civilizatória. A colonização imperialista e mercenária que ainda hoje nos destrói, nos molde de ontem. Passei pela árvore do esquecimento. Passamos nós. e tantos outros. Nações inteiras sequestradas, amontoadas em portos para o desconhecido. Passei pela árvore do esquecimento para lembrar quem não voltou, quem não, quem pereceu, quem não passou, quem somos, de onde vimos e onde estamos nesta diáspora genocida. Passei pela árvore do esquecimento para lembrar quem sou, quem se arriou, quem se perdeu no caminho de volta e não viu o mar. Passei pela árvore do esquecimento para lembrar que não cometemos nenhum crime, os crimes foram cometidos contra nós. Onde está a minha dor? Lágrimas petrificadas no caminho do mar. No ninho do albatroz, na luzerna estuba de um barco à deriva, onde está os meus corpos jogados ao mar, brundas, rigorosa dos meus gritos abafados. Não, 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 minha amiga, não posso revelar o segredo do mar, da árvore do esquecimento, porque tem que ser descoberto. Não posso revelar aquilo que será descoberto. Abraço a cada árvore para não esquecer, para lembrar o que passou, para lembrar a estrela que vazou e, o ar, e os astros que não se alinharam. Minha amiga, quando alguém estiver chorando, não console, seja consolada por ela. Nunca pergunte. Busque as respostas nas palavras que ouviu e ouvirá. Na explosão, a explosão alinhará a minha estrela. Nossa história será contada por nós. Nossa ancestralidade procura por cada um de nós na diáspora, na história rediviva, ao novo pensamento que se alavanca. Meus braços, meus abraços, guerreira do amanhã, lembrai da árvore do esquecimento.